I'm bringing shocking news for you. Yeah, you. You are watching my geek. For you. Big channels are being targeted. Okay? At least I already encountered three of them. Three big channels that I watch and they've been targeted. Okay? If you're watching this video is specified for you. Okay? What they've been targeted? Some people are using these big channels to make a scam, okay? So you should be aware when someone says you want something. When you want something, you expect that person to deliver things to you for free. That person should be responsible for the delivering the goods for you free, if you want something, okay? You shouldn't be expecting to pay for anything. But I got three channels. I've been targeted, and I was a target, okay? So they target me, and they use the name of these channels, which I'm not going to disclose to you. But then if you are one of those big channels and you are watching my channel, this video is for you. And this video, not just for these three channels, but for all big channels across the YouTube, this video is specified for you, okay? So be aware, someone might use your logo and your channel name to target small people or people who don't know this. This is awareness. YouTube also should start spotting these channels and start taking action. So that's a good information for all your big channels out there. My channel is very little. This is a baby channel, so okay, it just grows a small pace like a turtle. Let's help. My information here did help you along the way, okay? They say, pessoal, o que eu venho falando aqui é canais grandes, tomem atenção. Bem atenção. Enxerguem. É, o que é que está acontecendo? Tem muitas pessoas usando o logo e o nome de canais grandes para tirar dinheiro do seu bolso. Então você fica alerta. Quando alguém disser num comentário, você comentou e alguém vier escrever, tu ganhaste qualquer coisa, assim. Ok? Não acreditem. Muita atenção, porque essa coisa. Primeiro, se você ganhou qualquer coisa desse canal, dessa pessoa, de quem, seja lá quem for, essa pessoa tem que ser responsável para fazer a entrega para você sem ter que pedir dinheiro para você. Quando começarem a pedir dinheiro, que você tem que pagar para o correio, para essa coisa assim, já começa a suspeitar, porque o negócio não está bem claro. Se a pessoa diz, você ganhou, mas não sei o quê, ganhou um prêmio, mas não sei o quê, né? Então, atenção pessoal, este vídeo é para canais grandes e não só para ajudar a você a não cair num buraco que você não pode se levantar depois, entendeu? Então, eu caí, por isso estou trazendo este vídeo para vocês. Entendeu? Eu caí em dois canais grandes. Eu caí sobre o que eu estou falando aqui. Disseram que eu tinha ganhado um canal grande que eu assisto. Até fiquei emocionado. Quem falar com a Sandra Valadão, meu amor, sabe que eu comentei com ela, fiquei emocionado porque é um canal grande, é uma pessoa que eu gosto. E essa pessoa entrar em contato comigo bateu uma emoção grande, então, porque eu sou muito fanático, né? E ela sabe quem é que eu estou falando também, então sei. Mas atenção pessoal, não caiam num problema desse, ok? Este vídeo é para vocês, canais grandes, canais pequenos, e você que é seguidor de canais do YouTube, tomem atenção. O YouTube deveria de tomar as devidas providências. Só que o YouTube não sabe ainda, então,
É isso aí para vocês. Alerta, pessoal. Fica de olho no negócio, tá bom?